Este filme contém material violento e pode não ser adequado para crianças. Aconselha-se a supervisão dos pais. Este filme. Você não escolhe mais o que você quer ver, você não escolhe mais o que você quer ver, você não escolhe mais o que você quer ver, você vê o que você tem que ver, o que eles mostram pra você ver. A vida sem a TV, ela hoje no Brasil seria insustentável. A vida sem a TV, ela hoje no Brasil seria insustentável. Porra, a mídia só vê o lado dela, velho. Porra, a mídia só vê o lado dela, velho. Porra, a mídia só vê o lado dela, velho. Depois de certo tempo, não se pode mais separar a televisão de seu público. Onde tem gente, tem TV. Onde tem gente, tem TV. Onde tem gente, tem TV. A gente espera muito mais da televisão. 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 Televisão devia ser um meio educativo e não o que é hoje. Televisão devia ser um meio educativo e não o que é hoje. Televisão devia ser um meio educativo. Televisão devia ser um meio educativo. Televisão devia ser um meio educativo. Você vai saber o que a TV pode fazer ao seu filho. Você vai saber o que a TV pode fazer ao seu filho. Você vai saber o que a TV pode fazer ao seu filho. Você vai saber o que a TV pode... Você vai saber o... Chocolate and clothes make me happy. Chocolate and clothes make me happy. Chocolate and clothes make me happy. Chocolate and clothes. No Invasão Fashion. No Invasão Fashion. No Invasão Fashion. No Invasão Fashion. As crianças passam mais tempo em frente à televisão que nas salas de aula. As crianças passam mais tempo em frente à televisão que nas salas de aula. Se alguém tirar da Nick, chore! Se alguém tirar da Nick, chore! Piquenique! A gente espera muito mais da televisão. A gente espera muito mais da televisão. A gente espera muito mais da televisão. A gente espera muito mais. Televisão devia ser um meio educativo e não o que é hoje. Televisão devia ser um meio educativo e não... Televisão devia ser um meio educativo e não o que é hoje. Televisão devia... Estabelecer um claro confronto entre o conteúdo qualificado e a ditadura da audiência. Estabelecer um claro confronto entre o conteúdo qualificado e a ditadura da audiência. Mas no nosso caso, no caso do jornalismo, a gente só mostra o que está acontecendo no país. Mas no nosso caso, no caso do jornalismo, a gente só mostra o que está acontecendo no país. Tem hora que notícia é a pior coisa do mundo. Tem hora que notícia é a pior coisa do mundo. Das 8 às 9 é a melhor. A própria TV precisa problematizar a TV. O que é que a emissora vende como produto para um anunciante? O público, você. O que é que a emissora vende como produto para um anunciante? O público, você. A gente espera muito mais da televisão. A gente espera muito mais da televisão. A gente espera muito. A gente espera muito.
A gente espera muito mais da televisão. Televisão devia ser meio educativa e não o que é hoje. Televisão devia ser meio educativa. Televisão devia ser meio educativa e não o que é hoje. Televisão devia ser meio educativa e não... É um veículo de comunicação alternativa onde as pessoas, e não algum jornalista, algum especialista de informação faz por você. Que é um veículo de comunicação alternativa onde as pessoas, e não algum jornalista, algum especialista de informação faz por você. Que é um... A ideia de formar o Mídia Sana veio de onde, cara? Bem, há uns 10 anos já, que tem uma galera que trabalha com a história de video jam, né? Galera, bem, que eu ouvi falar, a primeira galera que fez isso foi o EBN, que é um grupo americano mesmo. Mas hoje em dia ele não está em atividade mais não, assim. Eu acho que na época que a galera iniciou com a ideia, não tinham nem equipamentos, assim, adequados para fazer a história mesmo. E eu acho que recentemente tem um outro grupo que trabalha, assim, com enfoque que a gente usa, mais ou menos essa coisa de produzir música e vídeo ao mesmo tempo, que é o Cold Cut, que é uma dupla de DJs da Inglaterra e tal, que saíram dessa parte assim, de estar trabalhando só com som para começar a trabalhar com imagem também, né? Vocês começaram com que equipamento e, desde o começo até agora, quais foram as aquisições humanas também? Rapaz, basicamente o que a gente fez foi implementar essa ferramenta de vídeo, né? Aí a gente, existiam softwares que podiam sincronizar a música com vídeo e a gente, assim, viu que existia essa possibilidade e a partir daí a gente só, assim, anexou os computadores, né, a parte de música, né, assim. E a gente está também querendo criar uma dinâmica de trabalhar a coisa mais ao vivo ainda, assim, de utilizar mais a câmera que está captando imagem na hora e jogar isso ao vivo, assim, e conforme for o evento, a gente captar depoimentos, de repente, antes do evento, para já lançar eles no meio da apresentação, sabe? Cecília sempre está nessa parte. Cecília, tem Marcelo Campelo também, que ajuda, Mamorra, tem Kelps, ou seja, na verdade é um coletivo, assim, é um grupo aberto, assim, a gente vai recebendo contribuições, porque como tem várias áreas envolvidas, né, essa parte de jornalismo também, essa parte de design, a gente está sempre pegando informação e contando com a colaboração, assim, de outras pessoas também. Eu acho que mais do que a técnica, o que une a gente é a mensagem que quer passar, é utilizar a técnica a serviço, assim, de uma ética, e isso propõe um novo olhar, né, um novo olhar para... Utilizando essa mesma ferramenta, assim, que você vê largamente utilizada muito para chegar a fins de mercado, né, assim, ou seja, assim, a mídia é uma ferramenta que está super presente no dia a dia, é formador cultural, assim, é uma ferramenta que forma culturalmente a gente, só que é algo que não é democrático, é um espaço não democrático, assim. Quem é que tem acesso à televisão? Quem é que tem acesso a escolher programação? Ou seja, a gente quer trazer esse questionamento junto com o trabalho, né? Em primeiro momento, essa mídia de como utilizar essa ferramenta, né? A partir daí, assim, a gente está utilizando essa ferramenta para levantar outras questões de ética referente a outros assuntos, né? De publicidade, a ecologia, enfim. Todos os dias somos bombardeados por comerciais e pôsteres divulgando marcas. Todos os dias somos bombardeados por comerciais e pôsteres divulgando marcas. Compramos muito além das nossas necessidades. Compramos muito além das nossas necessidades e raramente paramos para pensar sobre isso. Compramos muito além das nossas necessidades e raramente paramos para pensar sobre isso. O consumismo chegou a proporções tão altas que para alguns se tornou uma doença. O consumismo chegou a proporções tão altas. O consumismo chegou a proporções tão altas.
vítimas do marketing. Tem um batata doce, tem um repolho também, tem inhame, cará São Tomé.